Não. Mas uma coisa faço. Eu apaixonei por esse detalhe. Mas uma coisa faço. E o que você faz, Paulo? Esquecendo das coisas que para trás ficam. E avanço para as que estão diante de eu. Ficar para trás, te prejudicar no presente.
ficou para trás, eu esqueço. E Paulo está dizendo para a igreja de Filipos: esquece. Esquece os maus do capítulo 3 e verso 2 que te prejudicou. Esquece. Esquece quem entrou na sua vida para te machucar. Esquece. Precisa conhecer a Bíblia para esta geração. Aqui você evangeliza. Não tem ninguém no Brasil fazendo isso melhor. Divulga o seu ministério. As redes sociais estão cheias de lixo espiritual. A Bíblia para esta geração. Entre em contato agora mesmo. 12 996109782. Siga-nos em todas as plataformas: TikTok, Instagram, Facebook e no YouTube. Eu disse Bíblia para essa geração.